Ah! Eu falei. Ele agoniado ali porque ele tá tentando passar. Aí toda hora vem alguém e a cadeira dele já é a primeira aqui, ó, do meu lado. Aí eu vim. Eita, matei. Isso não é amor, não. O quê? Eu bati a cabeça, você toma. Eu disse toma, foi. Você disse toma. Eu quis dizer ai. Não, você toma. Não é amor, não. Foi não, cara. Ama nada. Ele leva isso pro coração, viu, gente? Ama não. Eu tô com um espinho no nariz. Ah, desculpa. Ai, filho da puta. Ontem completou 40 dias que eu tô longe de casa. Depois de é. Solteiro, vida de solteiro é assim, é babado. Ai, botou praga na minha boca. A minha maior. Tá a carreira do canco, gente. Tá sendo desumilde aqui no aeroporto, ó. Olha como ele fica. Olha. Eu odeio aquele que ele é desumilde. Lucas, você cortou o cabelo? Não, não foi cabelo da Dilma. Você disse que ia cortar. Vai.